E um dos resultados de conferências como essas é a Identidade Jovem, uma carteirinha criada para oferecer benefícios como a meia entrada em shows e viagens de graça em ônibus interestaduais. O documento vai identificar o jovem de baixa renda e será emitido virtualmente. Ele vai possibilitar benefícios de gratuidade e descontos no transporte público interestadual e também a meia entrada em eventos culturais, esportivos e de lazer. Devem ser beneficiados mais de 18 milhões de jovens de 15 a 29 anos com renda familiar mensal de até 2 salários mínimos. Eles precisam estar inscritos no Cadastro Único do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. O secretário explica que a meia entrada já era prevista em lei, mas apenas para estudantes. Agora a ideia é incluir todos os jovens de baixa renda. Um programa que inclusive atinge jovens que nunca tiveram benefícios culturais, esportivos, que tem dificuldade, né, do transporte interestadual para ter acesso ao lazer, à educação, à cultura. E com o ID Jovem ele vai ter esse benefício. José Vitor tem 16 anos e mora na cidade de Formosa, em Goiás. O estudante conta que o benefício vai abrir várias oportunidades. Cinema eu fui muito pouco, mas eu gosto de ir. Aí o problema é que é caro, sabe? Aí fica difícil para mim pagar, porque eu não posso ir toda vez, por causa do preço. Além do entretenimento, cultura e lazer, o transporte gratuito interestadual pode facilitar a procura por trabalho, já que o jovem mora em uma cidade na divisa entre Goiás e o Distrito Federal. Eu acho bom para a pessoa que não pode ficar ir longe muito todos os dias, sabe, igual eu, que eu não trabalho, aí eu preciso ir no lugar, não posso muito por causa dessa taxa que tem que pagar para ir para todo lugar.